E a gente precisa relembrar o grande estudo de dois professores da Universidade de Harvard. Eles avaliavam a musculatura e viam aonde que era referenciado a dor e criaram o que é chamado de padrões de dor referida. Esses padrões de dor referida são esses desenhos aqui, que tem no livro deles, do Simons e da Travell. E olha só como que isso é representado aqui. Eles têm o X, né, que é o ponto gatilho muscular, e esse ponto gatilho ele vai referenciar, ele vai espalhar para essas regiões demarcadas aqui em vermelho. Este exemplo é o músculo aqui do lado do pescoço, que é o esternocleidomastoideo, o EMC. Tá? Esse músculo aqui que a gente palpa em pinçamento pode estar dolorido e ter pontos rígidos na musculatura, pontos gatilhos. E ao serem pressionados por alguns segundos, eles espalham isso para outra região. Como aqui tem espalhado para a nuca, para a região supraorbital, ao lado do olho temporal, um pouco de masseter também, um pouco aqui embaixo de gástrico e a parte do externo. Isso é um padrão. Geralmente, quando tem pontos musculares de dor neste músculo, ele vai espalhar para essas regiões.